congresso. Congresso estranho. Estranho congresso. República, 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 incorpora insano, incorpora insano. Não desista, não desista, não. Não vamos pra rua, não vamos pra rua, não. Porque quando ando, não deixo marcas espalhadas pelo chão, não. A minha busca é o certo, já estou bem perto, nada vai interferir.
Oi. Ficou legal. Mais um aí? Mais um. O baixo ficou muito alto. O baixo ficou muito alto pra mim. R$2,00, né? Não, vamos abrir a janela. Perdi o contato que eu falei com ele para aumentar a voz. Eu viajei. Pra ver o sol, abra a janela. Abra a janela. Abra a janela. Pra ver o sol, abra a janela. Pra ver o sol, abra a janela. Pra ver o sol, abra a janela. Mas não é bem assim. Tão ruim, parece que tá chovendo. Não demora ao entardecer. A janela se abriu e a chuva entrou. O sol não raiou. Mas para o sol surgir. Pra ver o sol, abra a janela. Pra ver o sol, abra a janela. Pra ver o sol, abra a janela. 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 Eu vou.
aparece meu retrato 3x4 no placar. Pose perto de mim. Quem sabe um gol de falta, um gol de pênalti, um Olímpicos, um de Nike. Quem sabe um gol contra, um de cabeça, um gol da Volkswagen. Quem sabe um gol pra Rita, um pra Clarita e outro pra ele. No Maraca ou em São Januário. Um dia vou me aposentar, milionário. Quem sabe eu ainda jogo ao lado do Neymar. Ovaldo, o craque da jaqueta número 12. Ele passa por um, passa por dois, é derrubado, é massacrado. Tirou o goleiro, vai fazer um golaço, chutou na trave. Não é possível, Ariovaldo. Era o gol da classificação, meu filho. Agora rala, Ceilândia B. Até o fim do campeonato eu marco meu gol. Até o fim do campeonato eu marco meu gol. Até o fim do campeonato eu marco meu gol. Bola fora! Tô chegando, Ceilândia B.